precisa. Vou saber agora. E mostrei o resultado aí daqui a pouquinho. Só não esquecendo, lembrando, quem visualizar meu canal aí, dá aquele likezinho e se inscrever no canal para ajudar o canal a crescer, né? E vamos por aí daqui a pouco mostrar o resultado aí. Eita galera, acabei de sair da água aí. Deu para fazer nenhuma imagem subaquática não, mas o arbalete aqui é top, boa, muito precisa. Consegui capturar 2 tilápias aqui, ó. A água não estava muito boa, 100%. Água de 30 centímetros aí, né? Bicho muito boa. Mas aí galera, a arbalete muito boa, top mesmo. Muito precisa, precisão muito boa. E se inscreva no canal aí, André Araújo, novamente. Dá aquele likezinho pro canal crescer. E vai ter mais vídeo aí, próximo poucos dias. Vai ter mais vídeo aí no canal. Vai ter umas imagens subaquáticas. Não deu para fazer imagem subaquática, mas vim testar minha arbalete rolha aqui. Top mesmo. Ó.